árvore bem-vinda, velho velho. Galerinha, já curte, curte muito. Eu quero chuva de likes. Se inscreva no canal se você não é inscrito. E ative a notificação para receber todos os vídeos que eu tô postando. E hoje, galerinha, é o seguinte. Estamos indo pra Valley House, né, Vitor Leles? É mesmo. Nossa, olha aqui, esse homem todo bonito. É que eu tô estiloso. Tão, é porque eu tô tão largado que você tá até falando que eu tô bonito quando arruma o cabelo. Não, agora. Então, faz tempo que você não arrumou o cabelo? Ah, não tá nem e dando E você tá shapeado, filho. Não, shapeado eu não tô não. Tá sim, porque esse chuzinho tava murchinho. Aí agora ele tá treinando direito. Mas pra você ter ideia, hoje eu pesei, eu tô com 92,8 quilos. Eu tava, antes de começar a parar de treinar, eu tava com 99. Caralho, você perdeu muito peso. Perdi 6 quilos praticamente. Nossa, o carinha vai te matar, cara. Nossa, você já falou com ele? Já ele sabe já. Mas você já falou seu peso atual? Não. Caraca. Caraca. Melhor eu recuperar e depois que eu recuperar. Ah, depois que eu recuperar o peso, eu falo pra ele. Nossa. Não, não é por nada não, viu? Você perdeu muito peso. Nem eu que tô precisando perder peso tão rápido. Tô brincando, Scrux. Agora o Vitor tá recuperando, graças a Deus. Tá conseguindo treinar. Já é o quarto dia de treino? Não, já treinei seguido? 5 dias seguidos. Cinco dias de treino seguido, é isso aí. E hoje, gente, a gente tá indo lá pra ver a Valley House. Fazemos sessão de fotos, né, Scrux? Oh, yeah, vambora. Por isso que ele tá bonito assim, por isso que eu arrumei o cabelo. E vamos ver aí como vai ficar essas fotinhas. Vou mostrar pra vocês um pouquinho dos bastidores também. E hoje as fotos vão pegar um outro estilo, né? As outras ficaram mais lá com o Val da Academia. A gente tirou alguns pra barato suplemento também. E hoje a gente vai fazer umas diferentes. Vamos ver aí. Acompanhe tudo com a gente. Açaí, e depois, pra mim, é o amarelo, depois não, o verde, amarelo, depois é o tropical, tropical. Mas todos são gostosos, mas é porque, tipo assim, não, os outros têm sabores amarelo especiais. O amarelo e o roxo são os melhores, disparado. Tem comparação. Com pãozinho de escudo, dá pra vocês, não era barato também. Bora. Gente, estamos aqui com a Jujubita. Hello! Maravilhosa. E a gente vai fazer as fotos. E eu estou morrendo de vergonha, porque eu sou muito aqui, vergonhosa. Falei com ela que não precisa ter vergonha não, gente. Deixa eu pegar a câmera aqui. Põe um biquíni, eu sou tímida, entendeu? É esse que é o esquema. É porque tá cheio de gente lá embaixo. Se não tivesse as pessoas, eu ia ficar mais de boa. Mas eles não vão ver, não. Depois eles vão ver o time. Vai ficar todo mundo de camarote. A gente vai precisar de um ajudante, inclusive. Será que o Vitor ajuda? Ajuda? Então ótimo. Quer dizer, melhor pegar outra pessoa, porque o Vitor vai sair toda hora, tenho certeza. Então tá bom. A gente arrumou a galera ali, ó. Ótimo. Tá vendo, gente? Por isso que eu Então já pode solicitar aí a ajuda do primeiro ajudante, que nós vamos começar ali embaixo agora. Juju, o que você tá achando da casa? Eu achei a coisa mais linda, né, gente? Inclusive, se vocês estiverem precisando aí de mais um hóspede, tá? Você tá mais que convidado. Aí vai ter que treinar e fazer dieta todo dia. Dieta? É. Isso aí já não é muito comigo, entendeu? Não é muito comigo, porque treinar, inclusive ontem eu dei uma treinada e minhas pernas estão doendo, que você não faz ideia. Ó, como fica bonitinho o negócio. Lindo, como... lindo. Vamos fazer a cortininha. Tá preparada? Estou preparadíssima. Pode continuar, pode ficar. Ó, Vitor Leles, fazendo aqui, ó. Eu quero fazer umas coisas da hora. Agora eu tenho que segurar aqui, né? Isso, Bárbara, vamos lá, me ajude. Bárbara é assistente. Ah, linda, então com a cola da gente. Não fica no sol com essa porra, não, velho, vai zoar. Não fica preciso pintando cabelo. Não serve zoar, não zoa ficar no sol bastante tinta assim? Não. Não? Deve queimar até mais rápido. Isso. Aqui, ó, tá vendo? Essa luz tem que bater no rosto dele assim. Não faz diferença? Tá, você tá dourada. Tá vendo? Ô, a Juju, ô, véi, ela fala exatamente onde você põe a mão, véi. É, mas é assim que eu gosto. Tem que ter as assim que eu gosto. Assim que eu gosto. As melhores fotos que eu tenho até hoje foi as que ela tirou.
Acredita? Ah, é verdade, né? Acredita se quiser. É, do box, né? Você nem fazia box. É da hora. Nossa, aquela do box é linda. E a galera toda me xingando, porque o dedo no box fica assim, ó, que eu aprendi, ó. Ah, e eu então, tava assim, ó. Nossa, os caras aí, todo mundo que luta box falando, não, vai quebrar o dedo desse jeito. Eu já estou com outro look aqui, um look vermelhinho, bem indecente, que esse cara. Agora, e aí, Broguelinha? E aí? Tudo bem? Tudo, gostou das fotos? Gostei, você sensualizou bastante. Curtiu? Uhum. Gente, olha só, tô com esse lookzinho aqui da roupa vermelha. Fala isso! Com vergonha. Mas a gente tá tirando umas fotos bem bonitas, hein? A Jujubita tá arrasando nas fotos. Eu tô ficando bem blogueirinha. Nunca tirei foto tão blogueiras. Vai ficar linda, vai ficar linda. Um pouquinho mais pra frente e mais aqui assim, ó. Barra a joelha. Isso. E de frente pra ele, certinho. Isso. Empina um pouquinho mais a bunda. Aí, Vitor, segura tipo na cintura dela aqui. Pode chegar um pouquinho mais perto dele. Isso, vai. Aí, joga seu cabelo pra trás. Vai. Deixa eu ver. Uhum. Olha um pro outro. Aí. Agora, Barra, você vai fechar o olho lá em cima assim e dar um sorriso. E Vitor vai. E vai tipo dar um beijo aqui nela. Boa. Não, eu tô baixo, não, você tá muito alto. Não, peraí. Aí, isso. Ótimo. Agora, Vitor, pode ficar assim e vai, olha pra ele. Isso. Agora, essa mão sua vai ali no pescoço dele assim. Ô, sorrindo. Agora junta a cabeça um no outro ali. Aí, mantém. Ai, tá perfeito. Mantém. Ai, gente, que foto maravilhosa. Lindo. Aqui, bate, dá uma aqui, ó, a mão aqui na. Bastante tesão. A cara do pônei. Aí, boa. Isso, tesão, tesão. Isso. Ótimo, lindo. Top. Tomara. Top. Fechou. Agora tira uma foto de basquete. Se eu vou parar no ar. Duvido. Igual o Cristiano Ronaldo. Também estou aqui. Mas aqui, levanta as pernas igual você fez, assim, ó. Porque essa foi encenada, tem que ser a real. Caralho, quase foi de cara, puxa. Essa foi boa. Mais uma. Pode ir? Vai. Yeah, man! I'm gonna fucking nigga, man! Nossa senhora, que é isso? Ó, galera, comi aqui. Fit World Culinária, refeiçãozinha low carb. Hoje é minha caloria baixa, né? Então eu tenho 50 gramas de carboidrato. Aí eu comi aqui 50 gramas de mandioca e 50 gramas de franguinho desfiados com brócolis e tal. É isso aí, dieta no foco, focadíssima, completa. O pônei ali, ó, ele é mais focado que tudo. Ele nem um purezinho, nem um leitinho a mais pode comer. Só batata amassada. Tá no plano. E no plano. Léo já tá na dieta no foco também. Primeiro dia, estamos começando agora. Já tá comendo. Já tô comendo. Ô, põe a moça do lado, pô. Que isso? Vai comer tudo com. Relaxa, você tá em casa. Pois é. De boa na lagoa. Bem melhor, hein?